Oi, gente, tudo bom? Tudo ótimo. Hoje vou gravar pra vocês uma rotina da manhã. Antes de ir pra escola, já acordei, lavei o rosto, tomei um banho, tipo assim, uma ducha. E aí agora eu vou fazer minha maquiagem. Porque é só isso que eu faço de manhã, gente. Eu acordo, tomo banho, faço a maquiagem, tomo café, enfim. Gente, vocês estão vendo como minhas espinhas diminuíram? Eu tô tomando, sabe por quê? Vocês vão ver, a maquiagem que eu fiz no primeiro dia de aula, a maquiagem que eu tô fazendo agora, diminuiu muita coisa. Muita coisa mesmo. Meu cabelo, ele não quer se decidir se ele fica, tipo, ondulado ou se ele fica liso. Tipo, ele tá com partes e partes. Eu preciso retocar meu alisamento, mas eu também preciso retocar minhas mechas. E aí, se fizer os dois, não vai dar certo. Mas, enfim, minha maquiagem tá diminuindo muito. Pra começar a passar o hidratante da CeraVe. Ui, gente, minha testa tá ficando com a textura como se fosse, não é cravo nem nada, não. Essas são umas bolinhas, tipo, pequenininhas, que quando você pega, não faz textura, mas quando você olha, tem uma textura. Vocês entenderam? Tá estranho, não sei se é porque eu tô passando secativo em cima, aí tá deixando assim, mas as outras partes não estão. Mas é só a testa, tipo, não vai dar pra vocês verem, mas tá com um negócio lá. Tá meio estranho. Hoje a minha escola vai ser tudo novo, porque foi mudado os horários. A gente passou 2 semanas com o horário e agora mudou. E eu acho que mudou até pra melhor, porque, tipo assim, tem dias, tipo sexta-feira. Sexta-feira era só exatas, tipo assim, não tinha outra matéria, era só exatas. E à tarde tinha prova, que agora minhas provas são de tarde. E aí o dia inteiro era só exata, a gente ficava exausto e ainda ia fazer prova à tarde. Aí eles mudaram o horário agora. Aí na sexta-feira é misturado, só tem 2 aulas seguidas de matemática. E na quarta-feira é história, filosofia e sociologia. Gente, desculpa, mas não tem quem aguente. Os professores são maravilhosos. Agora o problema é a aula em si, tipo, o conteúdo cansa. Filosofia e sociologia, eu não sei como que eu vou dar conta, principalmente sociologia, porque filosofia, professor. Tipo assim, ele anota coisa, tipo, ele dá uma revisão antes da prova, sociologia, gata. Nada, nada. Tipo, nem tenho o que entender, é muito complicado essas coisas. Ó, eu passei pouquinho porque eu tava péssima. Ah, era pra eu ter passado a amostra grátis com a da Junk Elephant. Quando eu fui comprar um produto pro meu cabelo da Junk Elephant em São Paulo, eu ganhei uma amostra grátis do hidratante, o roxo. Não sei qual é a diferença do roxo pra azul. E aquele negócio é R$ 500, né? Devia ter usado. Eu achei esses dias as minhas coisas. Eu não sabia que eu tinha. Mas enfim. Ó. Só posso maquiagem aqui, ó. Aqui embaixo do olho. Pronto. Porque é a única coisa que, tipo assim, tá me incomodando mais. Por conta que tá ficando escuro. Por mim, eu ia até sem maquiagem. Mas aqui tá ficando escuro, tá me incomodando. Porque eu tô dormindo, tipo, muito tarde, acordando muito cedo. Aí eu vou misturar esses dois aqui. O da Tarte. Ó, esse aqui que eu dava pra camuflar a espinha. Um pouquinho dele. E vou passar um pouquinho desse aqui da Ruda, que ele é bem mais claro, que eu gosto de passar ele debaixo do olho pra iluminar. Sempre eu tava indo pra escola só com ele e, tipo assim, tava ficando uma coisa muito estranha. Tava, sei lá, um brancão debaixo do meu olho. É legal pra festa e tal. Mas tava ficando um brancão debaixo do meu olho aí. Tava muito estranho. Essa é a primeira vez que eu vou misturar esses dois, mas acho que vai dar certo. Porque um é mais amarelado, o outro já é mais branquinho. Então. Vocês molham a esponjinha de vocês da Marisade. Outras esponjinhas eu molho. Assim que essa aqui, ela é tão molinha, tipo, sozinha, que eu não vejo necessidade de molhar. Sendo que o aspecto, quando molha, fica melhor. Vocês não acham, não? Ficou a mesma coisa. Tá branco de qualquer jeito. Talvez tenha ficado um tom mais escuro. Mas tá branco de todo jeito. Eu acho que se eu usar só da Tarte, eu não vou gostar. Porque vai ficar tipo amarelo. Eu não gosto quando tiver amarelo. Tá um brancão, aí quando passar o pó vai. Já já ameniza, na verdade. Fica um brancão agora, mas depois. Dá tudo certo. Tá bom. Tá, né? Enfim, de base, minha maquiagem é só isso. Agora eu vou passar o pó e um rímel. Gente, ontem eu saí com o Maximino, né? E tipo assim. A gente já tem praticamente uma rotina de se ver. A gente se vê todo domingo.
E mas quando tem resenha na sexta, no sábado, a gente se vê na sexta e no sábado. Mas normalmente a gente se vê só no domingo. Aí, nessas vezes que a gente se vê, sempre, normalmente sempre aqui em casa. Tipo, ele vem pra cá, passa a tarde aqui, almoço aqui e tal. Enfim, tranquilo. Sendo que aí ontem a gente saiu, né? A gente foi jantar fora. E a gente saía mais na época do começo. Tipo assim, quando a gente tava só ficando, a gente saía, tipo, a gente ia pra cinema e tudo. E quando tava no início do namoro, a gente saía mais até. Sendo que aí foi passando o tempo e a gente não tava mais saindo. Aí ontem a gente resolveu sair. Eu tava sem ânimo nenhum, gente, juro. Tava tipo assim, sei lá, não quero sair. Gente, eu tô muito feia. O que tá acontecendo? Gente, perdoe meu humor de manhã, porque é uma coisa assim, terrível. Eu sou realmente terrível de manhã. E aí, junta meu humor com a situação que tá. E também que eu fico embolado. Enfim, gente, tá acostumado, não sou assim também, não. Esqueci o que eu tava falando. Sim, ontem a gente resolveu sair. E eu tava super desanimada, não queria ir. Também não sei por quê. Eu só tava, sabe? É porque saiu da nossa rotina completamente. Porque, gente, parece que eu tô com um rebocão. Eu não tô com rebocão. Ai, deixa. Eu não queria sair porque eu tava quebrando nossa rotina e tal. Eu já tava acostumada. Que ele veio pra cá e me deu uma leve preguicinha de sair. Mas aí a gente conseguiu me animar e tudo. Fomos. Gente, foi completamente diferente do que quando a gente saiu com uns 3 meses de namoro. Tipo, foi completamente diferente. E foi muito, muito bom. Porque quando a gente saiu com 3 meses de namoro, tipo, a gente não tinha a intimidade que a gente tinha, tipo, a parceria, a proximidade, de conversar, de rir, de ter assunto. Quando a gente saiu com 3 meses, a gente mal conversou no jantar. A gente tava tudo, tipo, tudo com muito vergonha, não sabia como fazer, como é que achei, tá? A primeira vez que tava saindo. Tipo, pra restaurante, tudo. Cinema, a gente sempre ia, mas a gente ia com mais algum casal, ou mais alguém. Então, tipo assim, quebrava, tipo, o gelo. Aí agora que a gente foi sozinho no terceiro mês, foi meio estranho, sabe? Era a primeira vez, tá? A gente tava se conhecendo muito mais. E aí agora que a gente sabe, tipo, foi muito natural. Tipo, as coisas só foram acontecendo, foi uma coisa muito leve. A gente brincou, a gente riu, foi passando o horário, a gente nem tava percebendo. Mas aí, tipo, a gente voltou até meio tarde pra casa. Na última vez a gente saiu pra jantar 7 horas, a gente voltou 8. Dessa vez a gente saiu pra jantar 7, voltou quase 10. Tipo, a gente sai de lá 9h30. Então, assim, foi muito bom e eu quero fazer mais saídas. Porque eu sempre tava acostumada aqui em casa e tal. Porque quando a gente saiu, foi bom, tipo, muito bom que a gente saiu com 3 meses e tal. Mas, sei lá, tava todo mundo muito assim, sabe? E aí quando a gente saiu agora, tipo, foi muito bom. Só rendeu, sabe? Morri esse olho todinho. Gente, eu tô realmente me sentindo feia. Eu não tô menstruada. Eu não tô menstruada. Tipo, não tem quem me faça eu me achar bonita. Mas agora, não sei se é por conta que eu tava imaginando outra coisa na minha cabeça que ia ficar. Tô começando a gripar. Ou se é porque realmente, tipo, não tá legal. Na câmera tá pior ainda. Enfim. Não posso perder muito tempo, não, porque eu já tô acordando atrasada. Eu acordava 5h50, 5h55 por aí, né? Agora tô acordando 6 horas. E esses 5 minutos de, tipo, acordar 5h55 fazem muita diferença pra mim. Então é isso, gente. Maquiagem pronta. Agora vamos na cozinha tomar café. Já tô meio atrasada. Agora são 6h34. E eu preciso sair de casa 6h45. Tipo, e estourando 6h45 pra eu estar na rua. Enfim, meu café da manhã esses dias tá sendo só um pãozinho com requeijão. Gente, eu amo pão com requeijão. E fazia muito tempo que eu comia. Aí eu viciei. Tá tomando de café da manhã isso. O pão torrado com requeijão. Sem cair, eu queria fazer alguma coisinha a mais que me dê energia, porque eu tô ficando muito cansada. O sono, tipo assim, que eu tava dormindo pouco, já ajuda muito a ficar cansada. Mas a comida, ela podia dar um esforço pra eu melhorar, né? Não sei o que eu vou comer. Eu não quero fazer ovo porque eu não quero sujar a panela. Ai, acho que eu vou tomar meu iogurte. Tem mais um mesmo. Esse aqui é light.
Tudo bem, estou com preguiça de cozinhar hoje. Vai ser isso mesmo. E vou botar café. Então, pão torrado com requeijão, café, um iogurte. Esse iogurte aqui, gente, é muito bom, ele dá grego. Normalmente, eu pegava a bandeja, que era sem sabor, e colocava mel, tipo iogurte natural, e colocava mel. Muito gostoso. Se não é dessa vez, o seu Cleiton fez a lista errada. E ele trouxe com sabor de morango. E eu, tipo assim, gente, milkshake de morango não tomo. Sobremesa de morango, tipo assim, depende muito, eu só como torta. Porque eu não gosto de morango nas coisas, só gosto de chocolate. E aí, eu tomava esse aqui natural ou de maracujá. Que vinha com pedaço, não tinha muito gosto. Eu não gosto de sabor, tipo, de fruta muito forte. Eu prefiro comer a fruta toda do que... Vocês entenderam? E aí, esse aqui de morango, eu pensava que eu não gostava. Gente, eu comi, eu amei isso aqui, tá muito bom. Tem uma coisa nele que deixa um sabor muito bom. E é pra ser light. Menos calorias e gorduras total. Não é muito doce também, não é muito azedo. Uma delícia. Senhor. Tô aqui comendo meu pão. Arrumando a bolsa, que já tô atrasada. Acho que já botei tudo. E agora eu vou... escovar o dente. Trocar de roupa, passar perfume, desodorante. E vocês, aqui quando eu trocar de roupa, eu não vou ter que gravar pra vocês. Quando tá fada. Então, é isso. Eu vou escovar o dente, passar perfume, desodorante e trocar de roupa. Tô muito atrasada.